seriamente alguma coisa. A nossa verdade é só nós vemos porque é que eu vou. Não acham delicioso este ambiente depois da chuvada? Fiz limonada para os meninos. Jim, conhece aquela canção sobre limonada? Limonada, limonada, por qualquer solteirona pode ser tomada. Não, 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 não. Tivemos uma conversa muito séria. Ah, ótimo, agora já se conhecem melhor. Ah, sim. Ai, vocês, agora da moderna geração, são tão sisudos. Eu nem vou tempo quando era rapariga era tão alegre. E não dou nada, senhor Enfield. Olha, para a alegria da ocasião, esta noite rejuvenesci completamente. Ai, estou a batizar-me até. Olha, pus algumas cerejas de marrasquinho no jarro. Não sei ter dado esse trabalho. Trabalho? Ai, não me deu trabalho nenhum. Olha, diverti-me imenso. Não ouvi os elogios que lhe fiz na cozinha. Deve ter ficado com os olhos a arder. Eu sei muito bem onde é que é o meu lugar quando os mais jovens estão a ter conversas mais sérias. Vou ali para a varanda. Foi muito
chamam a hospitalidade da gente. Nada mais, é sério. Olha, desejo de felicidade e sorte e sucesso. As três coisas. E a Laura também, não é, querida? Já vem isto, achei. Laura, vou ter a certeza que guardarei a sua recordação comigo. Se não esqueça de um conselho que lhe dei. Mais uma vez, minhas senhoras, boa noite. Boa noite. As coisas têm tendência para acabar tão mal. Laura, a mim não parece a altura para ir tocar garfanola. Por que então o nosso visitante estava noivo? Tom! Anda cá, deixa a louça. Tenho uma coisa engraçadíssima para te contar. Quanto mais é bem isso sobre o que fazer em vista, mais depressa eu vou. E desta vez, não me aproximo. Vai! Vai para a lua!